Canal Fala Ouro Fino, de olho na cidade. Oferecimento. Agora em Ouro Fino tem Tiago Michel, construtor civil, mão de obra completa residencial, reformas, calçamento de rua, mão de obra completa em loteamentos. WhatsApp 35997306493. Repetindo, 35997306493. Tiago Michel, construtor civil. Para você que está à procura aí, né, de pequenos fretes, agora chegou a solução, viu? Você pode encontrar o Elhão Frete, segurança e agilidade. Você pode encontrá-lo na rua Crisanto de Avelar Muniz, número 171, aqui no BNH Novo, em Ouro Fino. Para maiores informações, você pode estar ligando também pelo 99861-1865. 99861-1865. Para a sua solução, Elhão Frete, segurança e agilidade. Sansão Batista, motorista particular. Corridas em Ouro Fino e região. Translado para aeroportos. Viagens para todo o Brasil. É só ligar. 99864-8974. 99864-8974. Sansão Batista, motorista particular. Você comprou a calça de seus sonhos, mas ficou comprida? E agora precisa fazer a barra? E aquela camisa que você tanto gosta precisa de ajustes? Eu tenho a solução para você. Márcia Concertos de Roupas. Pences, barras, zíperes e ajustes em geral. Entre em contato pelo telefone WhatsApp 35997489805 e fale com a Márcia, especializada em costura com máquinas de qualidade. Agora seu look vai ficar sob medida. Com Márcia Concertos em Roupas. Estou de volta aqui no Jardim Bursa, onde eu estive gravando uma reportagem a respeito das condições do bairro, das ruas, sujeira, mato e aquela coisa toda. E como nós frisamos aqui no canal Fala Ouro Fino, que nós mostramos o antes e também o depois. Então voltei hoje para mostrar que as providências foram tomadas e foram executados os serviços de limpeza. Vem comigo para a gente conferir juntos de perto. Então nós podemos constatar que os pedidos do povo estão sendo atendidos através aqui do canal Fala Ouro Fino. Nós podemos ver aí, não é? Você está acompanhando as imagens aí juntamente comigo, que as ruas foram limpas, não é? O Departamento de Limpeza Pública da Prefeitura Municipal executou aqui o serviço de limpeza. Então você pode constatar aí a diferença, não é? As ruas estão limpas e o bairro já está aqui com uma outra aparência. Então, está de parabéns, ou melhor, estão de parabéns os moradores, não é? Os moradores do Jardim Bursa, e estão de parabéns também quem tomou providência, né? Quem tomou as providências atendendo aí os anseios do povo, atendendo aí o pedido do povo. Então, parabéns ao prefeito
prefeito Henrique, não é? O Departamento Municipal de Limpeza Pública da Prefeitura de Ouro Fino, que atendeu o pedido do povo, atendeu os anseios dos moradores aqui do Jardim Bursa. Então, as ruas estão limpas e o bairro está de cara nova. Muito obrigado, valeu mesmo. Nós aqui do canal Fala Ouro Fino também prestamos aí a nossa solidariedade em favor desse rapaz que lamentavelmente, infelizmente acabou sofrendo aí esse grave acidente ali na rodovia, né, próximo a Itapira, no estado de São Paulo, que todo mundo tem o conhecimento deste fato ocorrido, e que esse rapaz está internado e está precisando aí da nossa força, está precisando aí da nossa ajuda, né, para os tratamentos, no sentido do custeio das despesas para o seu tratamento, para que ele tenha aí um pronto restabelecimento, uma breve recuperação. Então, nós também aqui do canal Fala Ouro Fino entramos nesta guerra, entramos nesta batalha em prol do Cláudio, não é? Do Cláudio, esse rapaz que lamentavelmente sofreu aí este gravíssimo acidente. E você que está acompanhando aí o canal Fala Ouro Fino, você que está assistindo os nossos vídeos aí, se você também quiser entrar nesta batalha juntamente conosco, dar a sua colaboração, a sua contribuição para as despesas, não é? Tá aí o número do telefone, tá aí o contato, né? O número do celular, que também é a chave Pix, não é? Se você quiser fazer um Pix aí, não importa a quantidade, não importa a quantidade, não estamos aqui estabelecendo o valor, a quantidade, isso é aquilo que tocar do seu coração, não é? Para que nós possamos aí nos juntar imbuídos de uma mesma expectativa, que é ajudar esse rapaz aí, não é? E dar apoio aí aos seus familiares para que ele tenha um pronto restabelecimento e uma breve recuperação. Se você puder, se você quiser, não é? Entrar aí nesta batalha, nesta guerra, dando também a sua contribuição, prestando também a sua solidariedade para com o Cláudio, entre em contato aí através do telefone, a imagem dele está aí na tela, o contato também, o telefone que também o mesmo é a chave Pix, né? Dê a sua contribuição, dê a sua colaboração, tá bom? O seu gesto poderá salvar uma vida, e Deus com certeza vai retribuir em dobro para você. Então tá aí registrado, o canal Fala Ouro Fino também está juntos nesta batalha em prol do pronto restabelecimento e da recuperação rápida do rapaz aí, do Cláudio, tá bom? A gente agradece desde já, um forte abraço para você, do Fábio Alexandre, aqui do J. Barbosa e de toda a equipe do canal Fala Ouro Fino. Muito obrigado pela sua gentileza, pela sua contribuição, e desejamos que Deus abençoe a vida desse rapaz e dê um pronto restabelecimento. Obrigado. Você assistiu canal Fala Ouro Fino, de olho na cidade.